você, rapaz. Se eu sou viado, você é burro. Pô, se eu sou viado, você é burro. Se eu sou viado, você é burro. Pô, se eu sou viado, você é burro. Se eu não vou me casar de viado, se eu sou viado, você é burro. Pronto, acabou. Faz um fusão. Como é que eu vou me casar de viado? Gravou? Não, não. Se eu sou viado, ele é corno. Pronto, acabou. Agora, fala da filha dos outros, tá de rato preso. O processo não é justiça. Não pode, pode?